Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu vou fazer um prato delicioso. Esse prato leva repolho, então eu já cortei aqui o repolho, tá? Ó, cortei ele não muito fino, como se você fosse fazer um repolho cozido, tá? Então, ó, nessa espessura aqui, em pedaços que não sejam muito compridos, para na hora de servir ficar mais fácil. Então, aqui eu tenho meio repolho, tamanho médio. E agora eu vou levar esse repolho para a água fervendo e já trago. Peguei aqui uma panela com água, vou colocar sal aqui na água. E quando levantar a fervura, eu coloco o repolho. Meu repolho já cozinhou, deixa eu explicar como eu fiz. Quando a água levantou a fervura, eu coloquei o repolho, aí ela parou de ferver. E eu fiquei cuidando. Quando levantou fervura com o repolho dentro, eu só contei 1 minuto e desliguei. Agora eu vou escorrer o repolho. Pronto, já escorri o repolho. Agora a gente vai fazer um molho bem gostoso para colocar nele. Aqui na tigelinha eu vou colocar 2 colheres de sopa bem cheias de maionese. Pode ser maionese caseira ou a comprada. Vou colocar também um potinho de requeijão cremoso de 180 gramas. Se você quiser substituir o requeijão, pode usar um potinho de iogurte natural. Vou colocar também uma colherzinha de chá de tempero misto. Uma colherzinha de chá também de páprica, pode ser a defumada, picante ou a doce. Um fiozinho de óleo, de azeite de oliva, óleo, o que você quiser. Se você gosta também de pimentão ou pimenta, pode colocar. Se você gosta também, pode colocar um pouquinho de salsa ou cebolinha. Vou colocar também um pouquinho de sal. E vou colocar também 50 gramas de queijo parmesão ralado. Pode ser outro queijo também. Agora eu vou misturar bem aqui. Agora vou passar essa mistura aqui pro repolho e vou misturar tudo muito bem misturado. Agora que você já misturou bem aquele molinho que a gente fez aqui, eu vou acrescentar aqui 3 colheres de sopa de farinha de trigo. Pode ser a integral também, tá? 3 bem cheia. E também 1 colherzinha de chá de fermento de bolo. Agora eu misturo tudo novamente, a farinha com esse repolho que já tá bem temperado. Peguei aqui um prato refratário, vou untar com, pode ser manteiga ou margarina, e pode ser também, gente, uma forma de alumínio que você tem aí. Pronto, agora vou passar esse repolho aqui pro prato. O cheirinho aqui, gente, vocês não têm noção. Se já está cheiroso antes de ir pro forno, imagina depois. Agora só espalho aqui, ó. E agora aqui por cima eu vou colocar mais queijo parmesão. Você pode usar o queijo aí da sua preferência. Pronto, gente, coloquei uns pedacinhos de tomatinho cereja aqui por cima. Agora vou levar para o forno para gratinar. Olha essa delícia, acabei de tirar aqui do forno. Então, aqui no meu forno, eu não pré-aqueci ele antes e levou 40 minutos, tá? A 200 graus. Se você quiser ele douradinho, nos últimos minutinhos você levanta a temperatura do forno. Eu tinha falado antes que eu ia levar para o forno para gratinar, mas não, gente, é para assar. Agora então, vamos experimentar essa delícia. Olha isso, gente. Tá me dando água na boca aqui. Vamos ver então. Olha a situação, gente. Olha essa delícia. Vou colocar aqui no pratinho. Só fazer esse sacrifício. Eu vou fazer por vocês para falar como tá esse repolho. Olha isso.
Um repolho cremoso. Nossa, gente, o problema é parar de comer. Ai, gente, que delícia! Vocês não têm noção. Tá aí a dica de hoje: repolho delicioso, cremoso. Se você não gosta de repolho, essa receita você vai gostar. Um beijo e tchau!